sobrenatural. Quem é? Sou eu, o Senna. Oi. Você tá bem? Você não saiu desde que nós chegamos aqui. Mas tudo bem, eu entendo. Isso tudo é mesmo uma loucura, mas enfim. Eu quero que veja o que eu encontrei. Por favor, senta. Antes de você nascer, a sua mãe deixou uma mensagem. Eu sei que você tem muitas perguntas e eu sinceramente espero que isso ajude. Tá certo, desculpa, eu coloco. Prontinho. É só apertar esse botão aqui. Quando você quiser. Obrigado. Tá. Oi, Jack. Eu sou a sua mãe. Eu acho que preciso dizer, eu sempre quis ser mãe. Jack, não deixe ninguém dizer quem você é ou quem deve ser. Porque quem você deve ser não está no destino. Não está em mim ou em seu pai. Você é quem escolhe ser. Eu sei que você vai ficar bem. Eu sei que você vai ser incrível. Tem um anjo protegendo você.